Não entendi. Agora já saíram alguns. Que isso? Não, tinha um monte. Que isso? Onde é que fazia isso? Tinha, voaram alguns. Ah, aqui, cara, você tirou? Tô filmando. Como você viu que era foto? Tirei. Nossa, que fofinho. Aí você bota no curso. Tem como botar lá aqui? Aqui tem dinheiro de fácil. É só fazer coisas para que eles possam usar. Nem fala, mas não pode nem dizer onde é, sabe? Porque sabe que vai ter muita gente que não vai ter aqui só para pegar os